Salve galera, beleza? Eu sou o Davi. E rapaziada, nesse vídeo aqui vamos estar continuando a nossa série de Crash Bandicoot 2, tá? Bora aqui entrar no jogo, né? Eu vou. Aí que é o estado que eu tava, né? Então bora lá pra próxima missão. Pra aí, rapaziada. Então voltei aqui, bora lá. Ah, caramba, velho, essa fase da bola. De correr, velho, da bola. Caramba, véio, essas fases assim é complicado demais, velho. Não é que é complicada, porque esse controle aqui é um lixo. Esse controle de PS1. Pula. Ainda tem essas minas. Pronto. Agora, se vocês estiverem ouvindo o som de chuva, porque aqui tá chovendo, tá? Corre, meu irmão, corre. Eita, poxa. Caramba, eu vou morrer. Ainda tem essas coisas de choque. Nossa, mano. Caramba, velho. Checkpoint pra nós. Caramba. Eu não posso morrer, velho. Eu não posso morrer. Nossa. Nossa, eu vou morrer. Nossa, mano, mentira. Vai, vai. Corre, meu cria, não olhe pra trás, não. Você é maluco, é? Corre, meu chapa. Ah, nossa, mano, aí sim, hein? Bora aqui pro bônus. Pro boninhos aqui pegar umas vidas, né? Lá na hora certa, pronto. Pula. Oh, beleza. Pronto. Nossa, meu celular travou na hora. Caramba, o que esse celular tá travando assim desse jeito? Vou pegar aqui uma caixinha, né? Vai de estranho. Caramba, velho, esse celular tá travando. Esse celular tá travando, viu? Não trava não, descanso. Eu não vou arriscar pegar essas caixas não. Eu sei que vai dar merda ali. Vai dar merda bonita. Caramba, tá dando uma chuva aqui da poxa, hein? Pronto. A ver, será que ainda vai ter a fase da bomba? Nossa, consegui. Ah, ainda tem mais, velho. Isso é louco. Pula. Eita, poxa. Caramba. Ah, morri. Ah, morri. Ah, morri, morri, morri. Nossa, não peguei o turno. Aí. Nossa, velho, as minas. Nossa, tomei choque. Ainda bem que tinha checkpoint, né? É, galera, eu desisti. Vixe, já morri aqui. Eu desisti de gravar o Crash 1 porque eu não tava conseguindo passar daquela fase, velho. Era a mesma fase da bolona, mas só que ele tava muito difícil, rapaziada. O controle não tava me obedecendo, tá? Que também não tá me obedecendo direito, ó. Eu tento mover pro lado e não vai. Acho que eu vou perder vida pra caramba aqui, velho. Eu vou perder vida pra caramba. Vou aqui. Nossa, velho. Pega o turbo. Ah, velho, vacilei, ó, pra isso. Vacilei, tô vacilando, velho. Aí, peguei uma vida. Tem que pular daqui, que termina aqui. Nossa, velho, mesmo assim. Tem que pegar o turbo. Pronto, pronto, peguei os dois. Nossa. Nossa, tem um cara aqui. Ele tem um coisinha de choque ali, né? Vai, Quest, não olha pra trás, não, cara. Tá maluca? Ah, dei mole, não peguei a vida. Nossa, consegui passar. Nossa, velho, que cagada, viu? Nossa, velho, faltou quantas caixas? 9, 10, 11, 12. Faltou 13 caixas, velho. Cê é duro. Ah, não deu pra pegar todas, não, né? Vou continuar aqui. Vou salvar o estado. Quer dizer, vou salvar o jogo aqui, né? Vou pular isso aqui.
Será que eu ainda tenho que coletar aqueles cristais? Ah, velho, mentira que eu tenho que coletar os cristais. Ah, vou salvar aqui o jogo, né? Vou salvar aqui. Ah, vou colocar tudo mesmo, né? Pronto. Salvou. Rapaz, aí. Eu acho que eu ainda tenho que pegar os outros cristais. Ah, não. Você tá me zoando, velho. Ah, meu Deus. É, mas aqui vai ficar pro outro vídeo, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho pra não ficar de fora dos próximos vídeos. Ó, com essa que sou indo, sei lá, fazendo o quê, né? Até a próxima.